Ô, Bojinho, chama a classificação aí. Da Série A ou da Série B? Da Série B. Então venha pra cá com a Série B. Olha a Série B chegando aí com o Bojinho. Guarani e Criciúma jogam hoje. Empate! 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 Essa é a nossa torcida. Pra esse jogo ficar empatado ou, se for pra alguém vencer, que vença o Guarani, que tá lá na nona colocação, tem 56 pontos. O Criciúma é o terceiro colocado até aqui. E nesse jogo aqui, ó, ABC... ABC. Ah, isso aí só se tiver dinheiro demais. Toda criança tem que ler e escrever. Se a gente fizer um time da seleção aqui, a Sheila de centroavante. É o time a Luciano, meio campo. A Luciano Finrou de volante. Marivan, zagueiro. Marivan de zagueiro, com essa potencial. Nós Daniel, vamos ganhar do ABC, cara. Daniel, lateral direito. Daniel, com esse tamanhozão dele, não põe de lateral, que ele corre pra caramba. Matinho, 10. Matinho, 10. Eu vou com a 11. Você é doido? Então, e eu sou o quê nesse time aí? Você vai ser o treinador. Você será o nosso português de verdade. Eu sou o repórter. Enfim, torcida pro ABC hoje, torcida pro Guarani ou então pelo empate na Série B do Brasileirão. Bora de reportagem, Bojinho? É isso aí, com o Rafael Bessa. Chama aí o Bessinha, vem! Vem pra cá, Bessa! Após o empate do Atlético com o Sport e a goleada do Vila sobre o Londrina, restam apenas duas rodadas para o futebol goiano na Série B. Com o Dragão provisoriamente na vice-liderança, a matemática indica até uma possibilidade de acesso já na próxima rodada. Para subir já nesta rodada, o time rubro-negro precisa que o Sport seja derrotado pelo Vitória, que o Guarani não ganhe os seus dois próximos jogos contra Criciúma e ABC e que o Vila Nova não vença a equipe do Ceará. Já o Vila Nova, que está fora do G4 desde a 24ª rodada, está neste momento a 2 pontos da zona de classificação. E dependendo de uma combinação de resultados, o Tigre volta para a disputa já na próxima rodada. Para chegar vivo à última rodada do Campeonato Brasileiro da Série B, o Vila Nova precisa vencer o Ceará. E para depender apenas dele na última rodada diante do ABC, a equipe colorada depende ainda de o Sport não vencer o Vitória, do Guarani não ganhar seus dois próximos jogos contra o Criciúma e o ABC e do Atlético perder para o Mirassol. A possibilidade de ver o Vila voltar a brigar por uma vaga na Série A fez o torcedor Aurélio Souza pesquisar por passagens para Natal para o jogo contra o ABC na última rodada. Faz o dedo chega coça para comprar, né? O Vila vai enfrentar o Ceará agora domingo. Tem alguns resultados ainda para acontecer que podem facilitar ainda a possibilidade de acesso. Então você já começa a dar uma olhadinha nas passagens e tudo mais, mas vamos ver o que vai acontecer domingo aí, o que o futuro nos reserva para ver se a gente vai fazer essa loucura ou não. Até o perfil oficial do Vila Nova entrou na brincadeira e postou um meme de probabilidades para essa rodada. Já entre os atleticanos, o assunto não é outro, senão a invasão rubro-negra prometida para Mirassol. O Carlos Mesquita é integrante da galera do Twitter, grupo de torcedores do Atlético, que está organizando uma caravana para Mirassol. A torcida vem fazendo uma grande mobilização para criar uma atmosfera positiva, favorável, mesmo jogando fora de casa. A nossa expectativa é que mais de 500 torcedores estejam presentes em Mirassol, incentivando e empurrando o Dragão na luta pelo acesso. Seja de caravana ou avião, o importante nesta reta final da Série B é garantir uma vaga para a Série A.